Olá, João, campeão dos 400 metros barreiras, já tinhas sido campeão dos 200, dos 400, dos 110 barreiras, como é agora o sentimento de seres o campeão de Portugal dos 400 barreiras? Já falta aí os 100 metros também, acho que acabo de provar um bocado que sou um atleta bastante polivalente, mas já fui, neste momento estou mais especializado nos 400 metros barreiras. Em relação à sensação, é uma sessão um bocado agridoce, porque sinto-me satisfeito de ter sido campeão nacional pela primeira vez, mas ao mesmo tempo custa-me não ter feito os mínimos quando fiquei tão perto da marca. Penso que ainda vai haver mais uma possibilidade para a semana. Vai haver uma prova pedida dia 2 no Inatel e vou continuar a lutar por isso. É um objetivo. Contas nessa prova então conseguir a marca de qualificação que leve para Zurique? Eu já esperava que acontecesse hoje, acho que as condições estavam muito boas, finalmente temos uma prova importante numa pista que nos proporciona fazer boas marcas e penso que para a semana vai ser possível. E nós desejamos toda a sorte do mundo. Força! Obrigado.